na Rede chegando com mais uma live para vocês. Hoje é sexta-feira, que delícia! E tem surra de fofurice nesse lugar. Sempre tem muitas coisas boas, né? Eu digo que esse conteúdo de artesanato tem ajudado muita gente. Tá aí um setor que não parou e eu fico muito feliz com isso. Hoje é dia de Santa Fé. É coisa boa. Deixa eu ver se tem alguém aqui comigo ou se eu tô abandonada aqui nesse lugar. Não tô, né? A gente tem uma amizade sincera de verdade mesmo. A Simone tá aqui, a Luz Marina também, Ana Santos já chegou, Fabrício, seu lindo, tá aqui também, a Paula, a Débora, Mônica Garcia, Letícia, minha querida Sabrina tá aqui e Feltros Santa Fé já está aqui comigo para me ajudar nos comentários, né? Você tá sabendo que tá rolando frase premiada aqui nesse lugar? Que é uma forma da gente agradecer o seu carinho e ficar com você juntinho nessa uma hora, né? Compartilhando aí as dicas dessas professoras, desses professores maravilhosos e um jeito da gente brincar um pouco e você sair ganhando. Sabe por quê? A frase saiu na quarta-feira, né? Tava acumuladíssima e começou tudo de novo, ó. Aí já tem aquelas maçãzinhas que vocês adoram para decorações. Ó... Tem DVD Artesanato na Rede para vocês e tem gabarito de um estojo que dá para você fazer em vários materiais, inclusive no feltro, e vai ficar super lindo. Então tá aqui os presentes de hoje e funciona assim, gente, ó, presta atenção, já pega uma caneta aí, porque durante a live, para não atrapalhar a professora, onde você tá vendo ali o meu nome, Andréia Bassan, ai, deixa eu falar uma coisa antes que eu sempre esqueço. Tira a legenda para não te atrapalhar. Nos três pontinhos, você clica lá e tira a legenda, tá bom? E aí, onde está aparecendo o meu nome, eu vou colocar um pedaço da frase. Durante o programa, várias vezes vai aparecer aí um pedaço da frase. No final do programa, nós vamos fazer o sorteio. Aí vamos ver aqui quem vai ser a sorteada de hoje. Cibele tá aqui, você é a sorteada. Sorteei a Cibele. O que a Cibele tem que fazer? Escrever a frase completinha para a gente colocar na tela e tirar aquele print bem bonito para validar o seu presente, tá bom? Mas não é só isso, porque é dia de Santa Fé, tem um presente da Santa Fé para vocês. Então serão dois sorteios, frase premiada e o sorteio da Santa Fé. Para participar é muito fácil, arroba aí o nome de um amigo, compartilhe essa live uma única vez. Eu digo que quando a gente é ponte na vida de outras pessoas, a vida da gente é muito mais abençoada. E um trabalho como esse, que esses professores viram à noite ali fazendo molde e tudo mais, por isso que eu falo, se você puder, se tocar no seu coração, já deixa o seu like aí, já coloca um coraçãozinho, um joinha. Não é para o Artesanato na Rede, para Santa Fé, não. É para o professor que se dedica, vira à noite, pensando como é que eu vou agradar o público, né? Então é um carinho que a gente pede para o professor, para que a aula dele chegue mais longe, para que o trabalho dele alcance novos lugares, tá bom? Então se você sentir aí dentro de você, dá esse like, que é gratuito e vai fazer muito bem para essa bonitona. Deixa eu trazer ela para cá. Vem para cá, Tairini. Boa tarde, meu amor. Boa tarde, tudo bem, pessoal? Todo mundo aqui ansioso para ver essa boneca linda. Nossa, olha que lindeza. Que lindeza, gente. E ela tem que altura? Ela tem 28 centímetros. Olha, dependendo, aí, gente. Às vezes dá alguma variação, né? Do jeito que faz, se fizer a mão, se colocar a perninha mais para baixo, pode dar uma variação com uns 30 centímetros no máximo. Olha, atrás dela, ó. Que coisa mais linda! E aí, esse povo, será que tá preparado para essa aula linda? Ó, tá cheio de gente aqui esperando por essa aula, viu? Agora eu quero saber, você tá pronta para ir pro detalhe? Você tá pronta? Você tá pronta agora? Então, bora para esse detalhe que eu quero ver. Como é que vai ficar essa aula linda? Enquanto isso, deixa eu mandar beijo. Pode pôr a câmera aí no seu cantinho. Pode, pode sim. Ó. arrumar. Agora vai aparecer. Opa! Pronto. Ah, ela quer se mostrar, né? Já tá... Vou até deixar ela assim, ó. Vou até deixar ela assim pra ela, não... pra ela ficar se mostrando aqui. Deixar ela aqui, ó. Ver se ela fica em pé, mas às vezes fica caindo, né? Perfeito. Põe ela deitadinha na mesa, não, que vai ficar bonitinho. Ficou? Ela ficou. Vai ficar mostrando só o pezinho dela. Mas não fica... É por causa dessa toalha aqui, né? Essa toalha de crochê maravilhosa. Olha! Gente, quero avisar a turminha que o molde já está na descrição da live. É só você ir lá e baixar e fazer essa fofurice também. Boa tarde, Yolanda, Valquíria. Chama todo mundo para essa aula e bora começar, Tairini? Bora! Meninas, primeira coisa, quando vocês riscarem todos os moldes... Eu costurei tudo à máquina. Por quê? Devido à demanda, né, de pedido, que está muito alta para mim, é um meio de me facilitar e o tempo, né, otimizar o tempo. Então, eu vou mostrar para vocês. É só a costura reta mesmo, não tem nenhum segredo. Vou mostrar onde eu deixo aberto, ó. Fiz a costura, dei um retrocesso em cada pontinha, na hora que eu começo, na hora que eu termino, ó. Fiz a costura. A única coisa que eu deixei aberta no corpo foi aqui em cima, que é onde a gente vai encher com a fibra siliconada da Santa Fé. Ó, depois que você fez esse passo em todas as peças, costurou, por exemplo, o bracinho, a gente não deixa nada, ó, é aberto, a gente fecha tudo. Ah, mas como que eu vou virar essa peça? Vamos lá, eu vou mostrar para vocês. Um truquezinho para vocês não errarem na hora de cortar, para colocar o braço, o corte errado, ó. Coloca dedinho com dedinho, ó, assim, na sua frente. Vendo? Aí você vai fazer um piquezinho aqui, outro aqui, um cortezinho pequenininho, pra você virar a peça, ó. Eu separo. Vendo, ó? Aqui. Vem com a tesoura, dei um piquezinho, ó, pequenininho. Ó, faço isso do outro lado. Lembrando, tem que ficar o dedinho com o dedinho pra gente não fazer errado, ó. Assim, ó, você posiciona assim. Como que a gente vira? Eu normalmente uso vira-boneca, mas eu esqueci de deixar aqui da mesa, então vamos se virar aqui. Ó, dei uma puxadinha aqui, ó, enfiei a pontinha da mãozinha. Vou pegar o enchedor, que ele não tem ponta, então ele não vai rasgar o feltro, ó. Vou devagarzinho, ó, vou no buraquinho aqui que a gente cortou, ó, empurrei, ó, vou... desenhando aqui os dedinhos, ó, empurrando para ir se formando, ó. Vendo, ó, já desvirei, aí vira aqui em cima também. Essa é a parte mais chatinha, né, que é a parte de desvirar. Tem gente que não gosta. Ó, pera. Vai ficar bem assim, ó, vai ficar desse jeito. Aí depois de cheio vai ficar assim, ó, os dois bracinhos, ó. Os dois bracinhos assim. Tá vendo esse buraquinho, meninas? Vocês não precisam nem fechar se vocês não quiserem, porque eu vou ensinar uma manguinha que vai cobrir. Só se vocês acharem extremamente necessário mesmo. Mas não é preciso. Bacana. Ó, vou reservar aqui pra, na hora da montagem. Vamos pro corpo, né? Que eu mostrei o corpo daquele jeito vazio. Agora vou mostrar ele cheio. Ó. E aqui ele já tá até cheinho, só encher. Enchendo com a fibra, ó. Lembrando que tem, né, a fibra também tem na Santa Fé, pra facilitar a sua vida. E, gente, vocês pediram. Gente, ó. olha, não fica sério, olha aqui. Olha, tá aqui. A minha maravilhosa. A qualidade, olha, sem igual, né? Eu tô muito atarefada ultimamente, então a máquina, ó, agiliza muito. Olha, fica lindo. Só deixa aqui em cima, igual eu ensinei. A gente enche, deixa ela bem durinha mesmo, pra não ficar enrugada, pra ficar uma peça bonita. O que que a gente vai fazer aqui agora? Vamos fechar o topo da cabeça. Aconselho a vocês uma linha forte, bem, uma linha de pipa, alguma coisa assim. Eu tô usando essa linha, ela não é uma linha de pipa, é uma linha de pesca. Acho que é uma linha de nylon que fala, ela é bem forte. Mas aí vai dar de vocês, as que vocês tiverem em casa. Tá, bom. Liga a extensão para mim, por favor. Aí, ó, vamos lá. Coloca... Eu vou colocar numa agulha grande. Por... A verde, vó. Tairini... Ah, ela tá com a ajudante hoje, é a avó dela, gente. A avó tá colocando a extensão, que eu esqueci de pôr a tomada. Que delícia, não é essa, né? E a Sabrina falou que tá roendo as unhas, esperando para aprender e quando terminar fazer a dela. Olha que delícia. Ah, faz e me mostra. Que faz e marca o artesanato na rede. Marca aí, eu que vou adorar. Ó. Eu peguei essa agulha grande, para ser mais fácil, né? Mas pode ser a outra mesmo, normal. O que eu vou fazer, ó? Vou fazer tipo um alinhavo mesmo, normal, ó. Ó. Alinhavo. Vou alinhavando. É grande essa agulha, eu prefiro pegar ela, porque ela é mais prática, eu faço rapidinho. Ó. Vou aqui, ó. Vou indo, ó, normal, ó. Entra, sai. Normal, até o final da peça. Da cabecinha, no caso, né? Aí a gente vai fechar. Vai ficar um pouco feio. Se precisar, você pode completar com fibra para ficar mais redondinho. Só que não tem a necessidade de ficar um acabamento bonito, porque a gente vai colocar cabelo aqui, né? Vai tampar tudo isso. Vai ficar lindo depois. Primeiro fica feio, mas depois fica lindo. Ah, que bom, né? Né? Ó, eu vou fechar, ó. Por isso que tem que ser uma linha forte, ó. Aí, ó, ficou umas ruguinhas, você viu? O que eu vou fazer? Eu vou fechar. Vou dar um nozinho. Um nozinho normal. Terminou. Não precisa caprichar, porque igual eu já falei, a gente vai cobrir com o cabelinho. Eu usei cabelo sintético, mas nada impede que vocês usem lã. Qualquer tipo de... Aquelas linhas de crochê grossa. Também. De amigurumi. Ó, vou encher mais um pouquinho, ó. Vou colocar mais um pouquinho de fibra siliconada da Santa Fé. Ela é muito boa, gente. Quem nunca utilizou tem que experimentar. Ó. Ela é muito boa. Ó, completei, ó. Vai sair nas ruguinhas, tá vendo? Não tem importância você ficar um pouquinho aberto. Ah, no meu caso aqui, a linha desdeu nova. Tem que passar de novo. Mas isso é bom, porque aí o pessoal de casa vê que essas coisas acontecem. É ao vivo. Gente, porque senão desanima. Chega lá e fala assim, nossa, mas no vídeo era tudo certinho. Acontece. Não, né? Então é bom ver. E eu queria lembrar, gente, que a Santa Fé prorrogou. Então, até dia 30/9, R$ 149,90 tem frete grátis, consulte a sua região. E como eu sempre digo, se a sua região não fizer parte, você junta com as amigas artesanáticas aí e comprem juntos para facilitar o frete. Bom. Né? É muito bom, né? Faz uma compra coletiva. Adoro compra coletiva. E ó, Santa Fé tem linha de pipa para vocês. A Santa Fé né? Tem todo o material, gente. Olha, eu tem essa agulha, ó. Tem essa agulha maravilhosa. Tem. Exatamente. Tem todos esses materiais. Então não tem desculpa. E a Tairini, ela quase não consegue fazer essa live de tanta encomenda que essa moça tem. Então, eu tô cheia das encomendas. Eu costurei ela toda a máquina. Por isso, gente, é um investimento bom. Você comprar o material... É um investimento, não é um gasto, é um investimento. E material de qualidade, tem que ser um feltro de qualidade, tem que ser uma fibra de qualidade, porque o seu cliente vai ver o que você faz, porque você não coloca qualquer coisa para ele. Verdade. Ó, vai ficar assim, ó, mais fechadinho, às vezes pode deixar mais abertinho. Agora deu certo. Ele não quis encrespar. Vou deixar reservadinho aqui. Vamos para a perninha dela. Esse aqui vai ser o molde do sapatinho, ó. Eu vou mostrar como coloca. Trouxe uma prontinha também, mas essa aqui eu vou montar do zero para não ficar nenhuma dúvida. Depois de passar a costurinha em volta e deixar a parte de baixo aberta, olha. Parte de baixo. Você vem com a fibra siliconada da Santa Fé, né? Aos pouquinhos, ó, você pode usar um enchedor ou um palito de churrasco, ou um hashi, o que vocês quiserem. Tem gente que usa tesoura, né? Eu já vi várias coisas. A gente vai se adaptando com o que tem em casa. É, eu sempre digo para fazer o melhor com o que você tem nas mãos, é isso mesmo. Gente, ó, molde disponível já tá aí na descrição para vocês. É, olha, hoje eu tô chique, hein? Até minha irmã tá na live, gente. Ajuda aí, compartilha, participe do sorteio. Daqui a pouco eu começo a frase premiada. Eu tô esperando chegar a turminha, né? Pra gente fazer uma festa bonita aqui, porque eu adoro quando sai o presente pra vocês. E hoje são 2 sorteios. Então não fica dormindo aí não, que eu quero presentear, presentear 2 pessoas especiais aqui nessa sexta-feira. Ó, pra costurar do pezinho, eu uso linha dupla. Eu acho que dá mais firmeza na costura. Antigamente, eu usava um fio só. O que que acontecia? Ele arrebentava e cedia mais quando eu ia encher. Aí eu resolvi mudar e fazer só com os 2 fios. Ó, ele tá meio vazio, não muito cheio. Eu vou colocar a parte de baixo, que é o soladinho do pé. No molde, vai estar escrito solado. Aquele solado é o mesmo solado do pé e do sapato, que é o mesmo tamanho. Ó, eu vou casear com a linha branca mesmo. É, eu vou mostrar depois o caseado para vocês, porque aqui eu acho que vocês não vão enxergar direito, porque eu tô usando uma linha clara. Devia ter pegado uma marrom. Eu mostro depois com outra cor de linha. Ó, mas eu vou tentar mostrar aqui para vocês. Dei o primeiro pontinho, né? Entrei por dentro. Dei um nozinho, ó. Eu deixo sempre caidinha a linha pra frente. Eu casei desse jeito, ó. Mas a gente vai se adaptando. Tem gente que é diferente. Venho com a agulha, furo na altura que eu quero, ó. Tipo, eu quero aqui, não quero muito fundo. Vou puxar, faz um, ó. Joguei. Voltei com a agulha. Furei aonde eu quero pôr. Passei por dentro. Puxa, ó. A correntinha vai fechando. E assim de novo, ó, joga pra frente, ó. Vem por baixo, entra no feltro, ó. Fica caidinha aqui a linha. Aí, ó, na hora que eu venho, ó, fechando, ó. Faz assim. Vendo? É bem facinho. Mas eu vou mostrar com a linha branca no feltro marrom, que vai ficar mais fácil. Quem não conhece o caseado, vai conhecer e vai fazer. Entra no site da Santa Fé, que vocês vão ficar louco e inspirado pra fazer várias lindezas e mostrar para nós, claro. Bacana. E eu tô rindo porque a Ana Santos diz que não tá nem piscando para aprender certinho como é que faz essa fofurice. Exatamente, que legal. Ela é facinho, ela é muito fácil. Ela parece difícil, mas ela não é. E sem contar que ela usa muito pouco material. É só aqueles pedaços de feltro que a gente vai sobrando, a gente pode pegar aqueles retalhos e montando as partes do corpo. Desperdiçar o mínimo possível. Isso é bom porque acaba dando produtividade, né? Você acaba produzindo muito mais. Isso é legal. Todo mundo está ganhando. Sim. É, sem contar que é menos lixo para o meio ambiente, né? É uma coisa que a gente tem que... E sempre pensar nisso também. Já é uma matéria totalmente a favor do meio ambiente, né? O feltro da Santa Fé. Exatamente. São maravilhosos. Eu acho uma causa megamente maravilhosa que eles têm. E aí eles estão de parabéns. Verdade. Sempre pensando no futuro, né? Sim. Sempre pensando no nosso planeta, pensando nas artesãs de maneira geral. Você vê, o site é completo, gente. Você precisa de um pozinho para dar o acabamento na peça? Tem. Você precisa de uma agulha? Ó, tem. Você precisa de tesoura? Tem. Tem tesoura, escalope. Essa aqui é uma escalope, ó. Tem lá. Verdade. Tem tesoura para pequenininha de precisão. Tem tesoura para corte de tecido, para corte de feltro. Tem, ó, a famosa e maravilhosa caneta fantasminha, que eu não vivo sem. Tem tudo. Coisa linda. É uma empresa realmente completa, que pensa em tudo de verdade e que a gente tem um verdadeiro amor e respeito, porque exatamente Eu digo que a amizade sincera é desse jeito, né, gente? É quando a gente pensa aí no geral, pensa no próximo. Você tá preparado com a caneta na mão? Ó. Eu vou colocar o primeiro pedaço da frase. Então, presta atenção. Eita. Que vai entrar agora aí na sua telinha. Fica de olho, não pisca não, pessoal. Ih, eu já vi. É, isso aí. Bora lá. Convide um amigo para essa live, compartilhe essa live. E, gente, dá aquele curtir para essa professora guerreira, cheia de encomenda, mas que tirou um tempinho para fazer uma peça lindíssima para vocês. Molde gratuito. Tá aqui, olha, passando essa tarde com você. E a única coisa que você pode fazer para agradecer é dar um like. Então dá um like, dá coraçãozinho, compartilhem. Isso mesmo, com certeza. Ó, vou deixar um espaço pequenininho. Agora eu vou falar para quê. No molde não tá, mas você pega o papelão, não tem um molde lá, mas você vai pegar o pezinho, riscar no papelão e cortar um pouquinho menor. Pouca coisa, tipo um meio centímetro no papelão. Papelão, caixa. Eu vou no mercado, pego umas caixas que ia ir para reciclagem, pego uma para mim para fazer soladinho. Ó, vem aqui, ó. Aí eu introduzo. Depois que eu costurei bastante, né? O que eu faço aqui agora? Vou enchendo e fechando. Ele para ficar bem durinho. Deixa eu pegar. Olha, gente, parece uma nuvem tão fofinha que é. Ó, vamos lá. Vai colocando. Você pode colocar com a mão, vai hashi. O enchedor é muito bom e ele tem também no site da Santa Fé. Ele tem lá, ó. E ele é muito prático. Tem igualzinho o meu lá. Eu não vivo sem o meu, não. É, pra encher os... Tem ferramenta que é altamente necessária, né? Para facilitar a vida da gente. Ó, para fazer essa boneca, para ficar muito fácil, eu vou falar para você o que não pode faltar. É, o agulhão de boneca, para passar de um lado para o outro, depois onde eu vou ensinar. Isso não pode faltar. E, às vezes, nessas lojas de armarinho, que a gente tem em algumas cidades, não vende, não tem tudo. Tem pouca coisa. Sem contar que tem que se deslocar, tem que sair. Agora, no site, você já entra e já compra tudo de uma vez. Nem precisa ficar procurando em vários lugares. Verdade. Muito fácil, né? Ó, tô enchendo, tá vendo? Já tá ficando mais durinho. Não precisa ter dó, não. Pode pôr fibra dentro, que não vai rasgar. Se você ver que tá um pouquinho cheio, o que você faz? Já vai caseando. Vai caseando aqui. Ó, parece que não, mas ele cabe muito enchimento. Por quê? A perninha, ela tem que ficar super durinha, pra ela dar sustentabilidade pra essa cabeçona dela, olha aqui. Para tudo isso. Então ela tem que ficar bem durinha. Aí eu vou fechar mais um pouquinho. Vou fechar. Eu não me importei de usar uma cor diferente do feltro aqui. Por quê? Eu vou colocar o sapatinho. Então vou fazer tudo com uma cor só e não vai aparecer. Agora, se vocês resolverem inovar, fazer uma sandalinha que vai aparecer, vocês pegam o pezinho dela e faz cor de pele, certinho. Ou pele clara, ou pele negra. Vai ter uma boneca dessas com a pele negra, que eu vou fazer depois, né? Eu já cortei ela, já tá quase pronta. Ah, depois a gente quer ver, hein? Depois você posta, eu vou mostrar. Nós vamos acompanhar. Eu deixei também o link, gente, das redes sociais da Tairini para que você siga. Porque, como eu falo sempre, o time de professores da Santa Fé é um time unido. É uma pela outra. Quando eu entro nas lives, eu já vejo a turma toda aqui ajudando, compartilhando, ajudando a responder. E isso faz faz toda a diferença, né? Faz mesmo. Porque é uma união, não é competição. Eles estão realmente engajados em multiplicar a arte para que vocês aprendam. Isso. Sabe uma frase que o Luciano uma vez falou em um grupo que a gente tem, que eu achei muito linda e estou levando muito para a vida isso, é que sozinho a gente vai longe, né? Mas junto a gente vai mais ainda. Com certeza. Eu acho... Com certeza. Eu quero saber cadê a nossa hashtag da Santa Fé, gente, pra gente mostrar que a gente tá agradecido e tá feliz hoje aqui, hein, nessa sexta-feira. Ó, agora eu vou fechar, ó, ficou bem pequenininho. Aí vocês veem, se tiver mole, tá um pouquinho ainda o meu. Vou colocar mais um pouquinho de fibra na pontinha. Por que não pode deixar mole? Na hora que você colocar o sapatinho, ele vai ficar dobrado. Vai ficar dobrando, porque, ó, vendo? Ainda tá molinho. É um buraquinho. Aí, por isso que o enchedor é bom, ó, meninas, tá vendo? Ó, com o enchedor você não vai rasgar a peça, porque a pontinha dele já é feita pra isso. Tem a divisorinha pra entrar, pra não ficar escapando a fibra, ó. Então ela vai entrando certinho, ó. Ferramenta, ó. Essa daqui você encontra no site, vocês vão adorar. Ó, vendo? Com a mão é meio difícil pra colocar. O palito, você pode correr o risco dele raspar no feltro, porque tem aquelas farpinhas, né? De rasgar ou danificar o feltro, né? Pelo contato. Ó, agora tá durinho. Vou fechar. A parte mais chatinha dela, depois de desvirar, é fazer as perninhas. Mas mesmo assim é super fácil. Ó, vou dar um nozinho, né? Pra ela não soltar. Cortei. E agora, o que vamos fazer? Sapatinho. Bom, vamos lá. Essa parte é muito fácil. Algumas pessoas acham que pensou que ele era assim, mas ele não é. É ao contrário, ó. Essa parte lisa é na frente, ó. Deixa eu virar para vocês verem. Ó, na frente. E essa parte mais quadradinha é atrás, ó. A gente vai casear aqui. Aí ele vai ficar assim, ó. Vou colocar a parte de baixo agora. Primeira coisa que nós caseia é a parte de trás. Vamos lá. A parte de trás. Dá pra fazer na máquina também. Só que eu prefiro fazer sapatinho na mão. Eu não tenho habilidade de fazer sapatinho na máquina. Então, é uma peça... Ela é 99% feito à máquina. E 1% na mão, que é só o sapatinho, né? E o alinhavo da cabeça. A roupa também... Que legal, a Luciana tá falando que ela lembra aquele estilo das bonecas russas que a gente tem visto muito, né? Ela é lá de Goiânia. Aham, boneca russa, eu sou apaixonada. Na verdade, eu vou usar as bonecas da live pra enfeitar o meu ateliê. Aí vai ficar lindo. Aí, como eu gosto muito, eu sempre quis ter uma boneca russa e eu nunca fiz pra mim, acredita? Aí eu vou aproveitar a live e vou fazer uma parecida. Ó, tô acabando de casear, a gente vai casear a parte de baixo agora. Vocês caseiem certinho, sem pressa, tá bom, meninas? Bonitinho. E eu quero saber se você tá gostando dessa peça. Se você tá gostando, escreva aqui pra mim que eu quero ler o seu comentário. Ah, ela merece um amei, gente. Olha essa aqui, ó. Ai, que coisa mais linda. A Lia tá falando assim, tá perguntando, Tairini, se ela pode fazer essa boneca 100% à mão, né? Pode, com certeza. A diferença é que você não vai precisar virar. Depois, você só vai casear e encher. Vai ficar linda. E igual eu disse, eu só não fiz. Eu quero também falar, Tairini, para a turminha que quiser marcar você, marcar a Santa Fé e o Artesanato na Rede, porque eu já disse, a gente faz questão... Adoro! De colocar vocês nas nossas redes sociais e mostrar o talento de vocês, viu? Adoro! Não vou falar que eu não vou gostar, se eu vou adorar. Ó, agora o que eu vou fazer? Ó, vou ajustar aqui a partinha do sapato até embaixo. Vou pegar a parte branca, que é a parte de baixo do sapatinho. Ó, vou colocar aqui. Aí eu vou casear. Se você, quando for feita à mão, é bem mais fácil, porque você pode colocar o sapatinho na hora de casear tudo junto. Passam uma cola e de silicone e só casear. Nem precisa fazer dois passos igual eu tô fazendo. Já caseia tudo. Ai, eu detesto ficar trocando linha. Tem uma raiva quando a linha acaba. É Isso aí. Deixa eu aproveitar enquanto você coloca a linha aí, mandar um beijo pra Paula, pra Sabrina. A Lia falou que ela não se dá bem com máquina, mas ela vai fazer à mão. Eu quero ver, hein, Lia? A Marise tá lá no nosso YouTube e tá dizendo que tá gostando muito. A Sabrina falou, eu tô louca aqui, tô que nem pisco. Que delícia, viu? Quero saber se você já convidou um amigo para essa live. Quem convidou um amigo para essa live, coloca aí, arroba o nome daquele amigo bacana que deve aprender essa arte. Sabe aquela pessoa que fala assim, ah, sou capaz? Não, é essa pessoa que você tem que convidar e dar um presente como esse hoje. Ó, eu vou mostrar para vocês as peças que eu fiz esses dias agora, que eu vou entregar para o cliente depois da live. Isso aqui é um saco de peça, porque eu não tinha uma caixa, eu coloquei... Porque minhas caixas não chegaram, ó. Eu acho que tem uns 10 bonecos. Então, por isso que eu uso muito a máquina. E quem quiser se aventurar, eu aconselho muito a usar a máquina. É muito... Economiza tempo. E o artesanato não parou, né? A gente tá eu tô fazendo muitas meninas, minhas amigas também. Verdade. E olha, aqui mesmo na live eu tenho a Sabrina, eu acho que a Valquíria, tem a turminha que tá com a agenda fechada... Só para você se animar, porque se você tá, eu acho que eu não vou fazer, não tem encomenda, coloca aí a minha turminha das artesanáticas que estão com as agendas fechadas até quando? Só pra gente mostrar. Yolanda. Olha, elas eu não sei, mas eu tô lotada. Uma cliente antiga mandou mensagem hoje que ela quer uma turminha e eu não sei se eu vou atender ela, porque... Tô passando noite acordada, tô virando noite para dar conta. E ainda assim, tá difícil. Mas tá bom, graças a Deus que não parou. É uma fonte de renda muito, muito boa o artesanato. Só que tem que investir em material bom. Você tem que mostrar para o cliente que você se preocupa com ele. E como você vai fazer isso? Através da qualidade da sua peça, do seu acabamento... E a Luciana, a Tairini, falou assim, Andréia, eu preciso perder o medo da máquina. Mulher, mas essa daqui é só costurinha reta. Rapidinho, né? Começa a treinar, eu tenho certeza que você vai arrasar. Ó, a Patrícia Pacheco falou que tá com a agenda fechada até dezembro. Deixa eu ver quem mais tá aqui. Deixa eu mostrar uma peça para as meninas, feita à máquina. Só casei a orelhinha, olha aqui. Mostra. Olha aqui, vou tirar do saquinho para dar cliente, depois eu coloco. Olha, a outra com Silvio já se jogando, ó. Se jogou. Que coisa linda. Então não tenham medo, se aventure, se arrisque. E se der certo? Demorou demais para tentar, devia ter tentado antes, entendeu? Mas nunca é tarde. Verdade. Tem que fazer. Eu tinha medo também, sabe? Fiquei com a máquina um ano lá, ela me olhava, eu olhava para ela, mandava um beijinho, sua linda, fica aí. E sofrendo. Até que depois de uma encomenda muito grande, acho que eram 120 peças, eu falei, não, você é minha a partir de agora. Aí eu me acostumei a usar ela. Ó, tô caseando o pezinho, meninas, ó. Até o final, ó. Vai ficar assim. Falta um pedaço, aí eu vou colocar no corpo. Uma coisa que eu não me atentei na hora de fazer o molde foi em fazer a calcinha e colocar no molde. Mas vocês fazem uma calcinha ou um shortinho para pôr. Eu posso até disponibilizar depois o molde na minha página, deixo lá só do shortinho. Aí vocês coloquem, peguem esse molde daqui maravilhoso que ela já está disponível. E só pego do shortinho, porque eu me esqueci. Eu não gosto de boneca pelada. Me incomoda. Coloca uma calcinha nessa menina. Né, não pode, fala. É isso aí, gente. E cadê a nossa hashtag da Feltros Santa Fé, gente? Hoje são 2 sorteios. Dois sorteios. Eu tô aqui tão vidrado, ó, que um pedaço da frase já faz mais de tempo que tá aqui na tela. Ó, caseando. No final dá aquele nozinho básico, né? Pra chegar. Eu demoro um pouquinho, casear, porque a gente fica conversando. É tão bom conversar com vocês. Ah, mas eu que delícia, adoro, né, fazer as lives. Se eu pudesse, eu fazia todo dia. Ah, então você tá que nem eu, Tairini. Eu amo, eu falo que eu pedi tanto para Deus um trabalho onde eu pudesse estar perto das pessoas, e Deus foi generoso demais comigo. Olha que trabalho. Ele é maravilhoso. Né? Ele é maravilhoso. Trabalho com empresas maravilhosas, com um time de artesãos maravilhosos. Então é puro amor. Via, o molde está na descrição da live, meu amor. Ó. E ó, Santa Fé tá colocando nos comentários também para ajudar vocês. Adoro esses moldes, meninas. Eu fiz com muito carinho para vocês. Eu fiz o mais simples possível para não demorar, para vocês ter uma rentável, né? Uma peça rentável que você faz. Eu fiz essa peça minha essa que eu para live, eu fiz ela em 1 hora. Que legal. E Tairini, a Santa Fé falou que se você fizer um moldezinho da calcinha, você manda para eles que ele atualiza e coloca também no blog. Ah, adoro, adoro. Que assim, menina, a gente resolve então, tudo ao vivo. Eu gosto assim. Eles dão a solução, né? É, isso mesmo. Ó, a perninha, vamos colocar a perninha no corpinho. Olha que bonitinha as duas, ó. Gente, que fofinha. Vamos pegar o corpinho. O que que a gente vai fazer no corpinho? Vamos começar primeiro unir. É quando vocês vão precisar dessa agulha maravilhosa. Aqui, ó. Essa agulha aqui. Que era aquela agulha grande. Quem não tiver ela, corre pro site e compra um joguinho. Que não é só essa. Vem mais algumas no jogo. Ou, até chegar a sua, você usa de costura normal. Mas eu não gosto porque ela não atravessa até o outro lado. E eu não sei onde ela tá saindo. Eu prefiro quando ela é grande, assim. Vamos lá, ó. Coloca o pezinho assim, ó, certinho. Aí você vem com o corpinho, ó, nessas marcações. E coloca aqui, ó. Vendo? Aí você vai ver até onde... Pra ficar do mesmo tamanho. A perninha. Tem que ficar na mesma altura. Ó. Vou até apoiar o meu corpo aqui. Pra na hora que eu passar de um lado. Ó. Eu saí do outro. Já marquei onde vai ser. Ó. Saio do outro lado. E faço. Coloco ela em pezinha, ó. Faço a mesma coisa do outro. Porque senão ela vai ficar meio tortinha. Na hora de colocar ele em pé. Tá vendo? Assim ela, ó. Só de colocar a agulha, ó. Vi que ela tá boa. Tá vendo? Entendi. Ela fica em pezinha. Sem ficar com as pernas tortas. Agora vamos passar de novo. Você pode passar umas 2 vezes desse jeito que eu tô passando. Uma linha forte, linha de pipa, pra quem tiver... Ou uma linha, essa aqui minha é uma linha de nylon. Nylon com algodão. Então, vou fazer a mesma coisa. Vou furar de novo. Quem quiser colocar botão, pode pôr botão. Eu ia colocar, mas acabei desistindo. Acabei desistindo dos botões. Ó, mesma coisa. Vem aqui, ó. Furando mais uma vez, porque depois eu vou puxar e vou dar um nó. Tá. Se ficar... Ó, puxar aqui. Ih, seu telefone. Dá uma olhadinha aí. Pronto? Tá normal? Não, não voltou. Ah, agora voltou. Ai, gente, desculpa, eu acho que alguém me ligou. Deixa eu colocar aqui. E pior que as ligações são no WhatsApp. Se eu coloco, mesmo que eu coloco no modo avião, tem que ficar a internet ligada para live, não tem como. Para live, não tem problema, foi rapidinho e a gente super entende. Ó, agora... A formiga tá tão vidrada na aula que, ó, tá tudo certo. Vamos lá, ó, vou puxar. Segura aqui, ó, para ela não vir junto, outro lado. Puxei a agulha. Puxei, mano. Deixa eu ver onde tá a ponta dessa linha. Por isso que tem que ser uma linha resistente, né, Tairini? Sim, tem que ser uma linha forte. Linha de costura não vai aguentar, ela vai arrebentar. E você só vai passar nervoso. Oh. Eu já passei muito. A Camila chegou, pelo menos eu só tô vendo a Cá agora aqui, que também é uma artesã que tá sempre fazendo as peças das nossas lives e a gente fica muito feliz. Se você quiser, manda pra Bassan, gente. Eu pulo de alegria, aí eu tiro o print e mando pra Santa Fé. Olha o que acabou de chegar aqui. É uma festa. Linha desamarrou. Tá vendo? Já acontece, é no ao vivo, a linha desamarrou. Não tem problema. Faz de novo. Faz de novo. A Gabi dele, a minha loura, tá aqui também, muito feliz. E a Lu tá aqui, falando, Tairini, você explica muito bem, amando ver a sua aula. Ah, obrigada, meu amor. Faço com o maior carinho. Andréia, Tairini e Santa Fé, gratidão por vocês nesse dia com tanto aprendizado, dedicação dessas artesãs maravilhosas. Eu é que agradeço a companhia de vocês, viu? Vocês são muito especiais para mim. E agora, vamos ver se dá certo? Agora vamos ver, ó. Vou segurar, vamos passar. É que esse corpinho, ele é assim mesmo, às vezes ele solta. Mas se saiu a primeira, nós passa a segunda. Essa linha era um pouquinho escorregadia, por isso que a de pipa é um pouquinho melhor. É que na minha casa eu não tinha mais, a minha linha de pipa acabou, aí acabou ficando essa mesmo. Vamos se virando porque tem em casa, verdade, até chegar os materiais. Com certeza. Ó. Agora acho que deu, agora foi. Vou puxar aqui, ó. Vendo, ó. Tá com as duas perninhas presas. Vou puxar. Posicionar. Puxar e dar outro nó. Você tem que dar uns 2, 3 nó. Pra ficar bem firminha. Ó, vou dar o primeiro. Eu só não sei porque a minha linha não tá ficando. Ela tá soltando. 2 vezes já. Vamos ver agora se ela vai. Vai querer me dar trabalho bem agora? Mostrar que essas coisas acontecem. Ah, somos pobres mortais nessa vida do artesanato. É, tá pensando. Acha que é fácil, não. Pensa que é fácil. Né? Se não deu certo da primeira, tem que fazer da segunda. E olha que bacana, a Andreia Moraes, ela tá aqui, ela falando assim, cordão encerado é ótimo para colocar os pés e braços nas bonecas, olha, uma dica. É mesmo, é maravilhoso, é que eu tô sem material, algumas coisas, né? O correio aqui na minha cidade tinha parado, aí voltou de novo agora, eu tô recebendo as coisas aos poucos. Tem que esperar minha comprinha chegar... Aí, na hora que chegar, a gente vai fazer com tudo os material. Nessa daqui, eu usei essa mesma linha. Ela não me deu tanto problema, mas acontece, né? As meninas gostaram da dica do cordão encerado. E é normal mesmo, acontece. Não vou me afobar, porque... Enquanto isso... Dá um like aí nessa live pra gente fazer bonito e levar a aula da Tairini pra mais lugares, gente. Pra divulgar um trabalho bonito como esse, né? Feito com tanta dedicação e carinho pra vocês. Bora lá. Bora lá. Deixa eu achar uma tesoura, porque nessas horas some tudo. Bem, vamos lá de novo. Dessa vez tomara que dê certo. Mais uma vez, a melhor de 3. A melhor de 3 que vai dar, né? Ó, eu vou falar alguma coisa para vocês também, uma dica, na verdade. Ó, eu usei flores sintéticas no cabelinho, mas isso não quer dizer que vocês necessariamente têm que usar flores sintéticas. A flor de feltro é muito linda. Eu só não utilizei ela porque eu não tava com muito tempo. Devido a muita encomenda e tal, e só por isso eu usei a sintética. Só que você imaginou uma cabecinha dessa cheia de flor de feltro? Que coisa incrível que vai ficar! Que legal! Ó, agora foi! Agora foi mesmo! Agora foi mesmo! A parte tá aqui, ó, tava todo mundo na torcida, agora foi! Agora foi! Essa linha aqui, ela é bem... Às vezes ela fica... Porque ela é um pouco lisa. A de pipa não é lisa. Ela vai e... E a Drilda tá falando sobre o problema de alguns feltros com bolinha. Drilda, vou te dar uma dica, mulher. Use feltro Santa Fé. Eles já fazem esse tratamento e você não vai ter esse tipo de problema de jeito nenhum. Não mesmo, eles têm a tecnologia Nobol, né? Tairini, tenta tirar o fiozinho do fone de ladinho, porque toda vez que você bate, faz um barulhinho pra nós. Isso, esse melhorou. Mulher, agora sim. Eu tinha até esquecido que eu tava com esse fone. Claudinha Fernandes, beijo pra você. Eusilaine, beijo. É tudo lindo e maravilhoso. Ó, tô dando os nozinhos. Pode dar bastante nozinho. Se vocês passar com um botão, vocês fazem assim, passa por dentro do botão. Ó, tá vendo? Ela também pode sentar, se vocês quiserem, ó. Aí vocês que decidem. Eu fiz uma em pé, acho que essa depois nós faz sentado. Ó, o corpinho é isso aqui. Agora, vamos fazer a roupa. Tá vendo? O corpinho é isso. A roupinha é muito fácil. Tá lá no molde, né? É um retângulo de 13 centímetros, mas tá marcado lá. 13 centímetros por 43, se eu não me engano. Quanto maior o retângulo, mais ele vai ser franzidinho. Entendeu? Mais franzidinho. Aqui, ó, eu passei uma linha, uma costura reta, não dei retrocesso nem no começo, nem no final. O que que eu vou fazer? É tipo um alinhavado, mas já na máquina. É só ele puxar. Ó, tem dois fiozinhos, né? Você vem e separa esses fiozinhos. Deixa eu pegar aqui, ó. Separa o fiozinho. Quem fizer na mão, faz o alinhavo normal. Tá. Ó, você vai puxando, ó. Tá vendo? Já vai se formando. Puxa devagarzinho, pra não arrebentar a linha. Aí ele vai dar um leve franzidinho na peça. E fica lindo. Ó. Vendo? Ó, já tá franzindo. Aí eu vou franzir do outro lado. Vou vir do outro lado também. Ó. Vai franzindo. Se você fizer, por exemplo, ele com 50 centímetros, é um exemplo, ele vai ficar bem rodado. Bem rodadão mesmo. Vai ficar lindo também. Ó, vocês vão puxando. Aí você puxa um pouquinho do outro lado, até unir os dois. Ó. Puxa mais um pouquinho. Não precisa ir com força, senão vocês vão arrebentar a linha. Às vezes até indo devagar dá uma arrebenta. Tomara que não aconteça isso aqui, né? Mas vamos ver. Eu fiz assim a outra roupinha. Mas é o que eu acho que a linha tá um pouquinho apertada. Vamos fazer o seguinte. Eu vou fazer ela no alinhavo na linha mesmo. Tá. Porque tá demorando muito, tá me dando muito trabalho, assim é mais rápido. Faz com a linha dupla. Ó. Linha de costura normal. Porque não vai, a gente não vai fazer força. Só vai dar uma alinhavada. Vamos lá. Se você fizer a máquina, você costura a parte de trás. Deixa uns dois dedinhos de... Pra passar ou passa antes no corpo. Ó. O alinhavo, né? Normal. Ó, vou vir aqui... Entrei, ó, entrei com a agulha, desci, subi, desci, subi, desci. E o vestidinho é todo de feltro também, né? Todo de feltro, dá pra usar feltro estampado, de florzinha, xadrezinho, de bichinho. Vocês podem mudar, vocês não precisam colocar as flores na cabeça, vocês podem fazer sem. Você pode fazer ela temática, vamos supor que você gosta do Mickey. Pode colocar um chapéuzinho de orelhinha nela. Várias opções para vocês. Coroa. Ó, tô alinhavando. Vocês alinhavam até o final. Ó, depois só eu vou puxar. Eu vou usar cola quente, mas vocês podem usar cola de silicone para colocar nela. Vocês podem fazer costura. Aí vai do jeitinho de cada uma. Porque cada uma de nós trabalha de uma forma, ó. Alinhar, vai ficar assim, ó. gordinho. Aí você abre. Ó. Vem no corpinho. Vou colocar em pezinho que seja parecido. Tá vendo? Ó. Aparentemente parece que vai ficar um balaio, né? Mas não vai, não. Você vem, ó, vê onde não vai. Aí você vai colocar, pega a linha de trás, ó, dá um nozinho. Não precisa puxar muito, porque você também vai reforçar com a cola quente. Ó. Verdade. A Marta perguntou, essa boneca toda é feita de feltro? Sim, todinha. Amada, toda. Todinha pra você, ó. E com a quantidade de cores, de opções de estampa, você vai enlouquecer. Vai mesmo. Tem uma mais linda que a outra. Dá pra fazer de pijama. Tem umas estampinhas de poá tão fofinha. Eu sou apaixonada nas vezes de poazinho. Ó. Ele vai ficar assim o vestidinho. Tá vendo? O que a gente vai fazer nesse vestidinho? Eu vou colocar... Você pode colocar... É rendinha. Você pode colocar pompom, aqueles de pompom. Eu vou colocar uma coisa mais clean nela, ó. Vou passar um pouquinho de cola aqui, ó, no vestidinho. Mas vocês podem costurar. Fica igual eu costurei essa. Essa foi costurada na máquina, ó. Passei uma costura reta e só. Aí vai ficar assim o corpinho, ó. Até parece de batizado, olha como que ela é fofinha. Coisa linda demais. Aqui no pescocinho, eu vou passar um acabamento. Pode ser feltro, um pedacinho de feltro. Ou eu vou passar essa fitinha, ó. Eu comprei num armarinho. Só passar aqui, ó, com cola quente. Ó, vem aqui atrás, no pescocinho dela todinho. Aí você já vem, ó, com fita, vem aqui atrás, né? Vem aqui, ó. E vem colocando. Bem rapidinho ela, olha aqui. Só colar. É uma peça rentável se você for fazer em quantidade. É porque aqui a gente fica conversando, está com um papo gostoso, né? A gente acaba perdendo a noção do tempo. Com certeza, a gente ama de paixão. Cortei, aí veja se tem algum fiozinho solto, colo, para ficar um acabamento bem bonito, ó. Não deixo nada saindo. Se tiver algum fiozinho igual o meu tem, ó, você corta, tá vendo? Deixa bem bonitinho atrás também. O acabamento, seu cliente, né? Sim, seu cliente vai ver atrás. Vai ver tudo. Quanto mais bem feito tiver... Melhor. Com certeza já é metade da venda feita. Com certeza. O bracinho. Vou usar essa mesma rendinha no bracinho para fazer a... Como se fosse a manguinha. Passei um pouquinho de cola quente. Vou deixar, ó, a parte do buraquinho eu passo ela também, ó. E venho enrolando, só enrolando. Não precisa costurar, não precisa fazer nada. É só enrolar ela. Passei cola. Vem aqui, ó. Como se fosse uma manguinha bufante vai ficar. Quem tiver renda frufru pode ser... Aquela outra, uma outra renda também, que eu não vou me lembrar o nome. Que ela é bem bonita também. Ó, cortei. Tirei as linhas dele, ó. Vou dar aquele acabamentinho bem... Um pinguinho de cola. Não encham de cola, meninas, porque pode correr. Vai ficar um acabamento feio. Vai ficar assim, o bracinho, ó. Vendo? No outro bracinho, mesmo sentido. Vocês escondem aquela parte mais... Que tá o buraquinho do braço, ó. Passou cola. Vem com a fitinha decorativa que vocês tiverem, o aviamento que vocês tiverem. Vamos adaptando. Se não tiver nenhum aviamento que dê certo, usa feltro. Claro. Usa, corta uma tirinha de feltro. Faz uma tirinha com detalhezinho e pronto, gente. A gente não pode vir com problema, sim, que é a solução. Verdade. Vocês veem que não tem, tem que arrumar. E assim como você, a gente vai aprendendo as frases, né? E eu aprendi uma que agora virou minha para a vida inteira, as minhas artesanáticas já usam, que é: quem é bom em desculpa não é bom em mais nada. Então não dê desculpa. Faça com um pedacinho de tecido, um pedacinho de feltro, corta com essa tesoura, aquela escalope. A escalope, faz a manguinha ali com detalhe. Imagina que linda! Ó, lindíssima! Olha aqui como vai ficar. Eu vou colocar, ó. Vou colar em cima do vestido, ó. Não é no corpo. É em cima do próprio vestido. Vocês veem. Ó. Com um pinguinho de cola, passou aqui. Vem, ó. Segura um pouquinho, ó. Não solta logo de cara, porque a cola tá quente, ainda ela vai soltar. Você vê onde você vai colocar o outro bracinho. E passa um pouquinho de cola. Não precisa ser muito, porque o braço vai fixar muito bem. Ó, vou segurar os dois lados um pouquinho. Dá? Pode apertar. Aperta bem. Por enquanto ainda ela tá com a cabeça sem nada ainda, mas daqui a pouco ela vai ter cabelo. Ó. Olha como que ela já tá linda. Deixa eu trazer ela mais pra cá, ó. Nem cabelo tem, olha que gracinha. Pode colocar enfeitinho no sapato. O que que eu vou fazer agora? Corpo, pronto. Agora é a parte do cabelo. Eu tinha esse cabelinho que é tipo uma peruquinha. Era uma peruca de aquelas de festa, de carnaval. E eu cortei. Ó, ficou um pedacinho da telinha e tudo. O que eu vou fazer? Vou vir com a cola quente. Mas tá muito chique essa boneca, né? Você viu? Tá com o cabelo mais bonito que o meu. A outra tá loira. Nem você, né, André? Você viu, né? Tá loira igual você. Tá chique demais essa menina. Ó. Aí você vem, eu passei a cola quente. Você vê qual a posição melhor de você colocar. Você vem, cola o cabelinho na frente, ó. Tô colando na frente. Vou arrumando. Você vê um jeito que vai ficar mais bonita. Essa, por exemplo, ela não vai ter o cabelo longo, que nem aquela outra. Ó, aqui a parte de trás, vamos passar cola pra gente... E o que eu mais gosto são as meninas e os meninos participam, né? Ó, dá pra fazer cabelinho de lã, que as meninas já colocaram. De linha aqui. De amigurumi. De linha de amigurumi. Dá pra fazer aí, ó, com a peruca do carnaval que você não usa. Uhum, dá pra fazer de feltragem. Dá pra fazer de feltragem. Dá pra fazer como mais? Vamos colocar aí pra ajudar. De feltro, fazer as tirinhas de feltro, fazer caixinha. A gente teve uma aula com a Paula, ela fez o cabelinho da boneca todo de feltro. Então, olha aí, já outra aula para quem não assistiu ir lá assistir e aprender. Uma completando a outra, você viu? Mas é isso mesmo. Pega esse molde e faz a técnica que a Paula ensinou. Isso mesmo. Olha aqui. Olha, isso chegou, tô mandando. Olha a parte de trás. Olha a parte de trás. Oh, gente, que coisa mais fofa. Olha a frente, ó. Aí você vem, né? Arruma onde você quer deixar a franja. Essa aqui é uma menininha do cabelo mais curtinho. Ele, ó, eu ficou tão fofinha. Até eu achei ela mega fofa. Vou passar mais um pouquinho de cola aqui na frente pra ela se ajustar e não querer sair. Essa bonita. Aí você segura um pouquinho pra não soltar. Ó, você posiciona o cabelinho. Ó, ficou desse jeito com o cabelo, ó. Olha que gracinha. O olhinho eu vou deixar por último. O que a gente vai fazer? Eu vou colocar as flores, meninas, na cabecinha dela. Eu escolhi um tom bem clarinho do amarelo. Um amarelo clarinho com rosa. Como a roupa dela é branca, ó. Umas cores... É sintética essas aqui, mas igual eu disse. Pode ser flor de feltro. Pode ser flor de EVA. Pode... ser flor, vamos ver do que mais dá pra fazer. Flor de pompom. Dá pra fazer só com lacinho, ó, se você não quiser colocar flor. Olha aqui, que gracinha que também fica, ó. Só com lacinho. Ó. Dá pra fazer lacinho de feltro. Então, não tem desculpa. Desculpa mesmo. Agora vamos, ó, só passar cola quente ou silicone e vir colando na cabecinha dela as florzinhas. Oh, eu vou colocar uma dessa daqui. Deixa eu ajustar aqui. Eu acho que eu vou colocar só uma florzinha de lado. Ó. Pode encher ela de flor. Pode colocar uma. Pode fazer uma coroa. Vou colocar nela agora os olhinhos. Eu usei pérola. Bacana. Meia pérola. Usei meia pérola. Quem quiser pode fazer pintado. Ou com uma bolinha de feltro. Ou com a bolinha de feltro. Santa Fé vem de recorte. A Santa Fé vem de recorte preto. Em círculo. Que olha, facilita muito a vida, hein, gente? Misericórdia! Olha, já colocaram um monte de ideias aqui. Flores de crochê. A Yolanda falou que dá pra fazer o cabelo com canicalon também. Canicalon, nossa, é verdade. Dá pra mesmo usar florzinhas de organza. Ó, gente, é muita... É olha uma aqui. Surra de conteúdo. A minha boneca negra vai ter o cabelo afro. Olha aqui esse. Que chique! Depois de pronto, eu mostro pra você. Eu tô colocando um outro olhinho. Essa pérola é que tamanho, meu amor? Você sabe? Eu acho que essa é a 8. Acho que era a 8 que tava no saquinho. Ela não é muito grande. O Fabrício, o coração dele até dispara quando alguém fala pérola perto desse rapaz. Porque pensa numa pessoa que adora. Né, nossa, Fabrício? Se ele for lá em casa, se ele for no ateliê, ele vai surtar. Uma amiga minha passou uns dias lá comigo. Ela também é artesã. Eu tenho muita pérola. Eu adoro comprar pérola. Eu dei um pouco para ela, porque ela adorou. Olha. Vou passar um brilhinho, uma corzinha nas bochechinhas dela. Vocês podem usar blush, tinta de tecido, que mais? Pozinho, aqueles corantes. Usa o que você tiver. Mas se você não tem, entra lá na loja da Santa Fé e compra os pozinhos do Emerson, menina, que tem lá. Lá tem. Exatamente. Lá tem, são maravilhosos, né? Ó, não precisa ser muito. Você deixa o pincel, só vem com umas leves, ó. Como eu passei bastante no pincel, ó, eu só dei umas leve batidinha nas bochechinhas dela, ó. Leve batidinha. Meninas, olha, vou mostrar. Ó, outra coisa que eu ia esquecer. Isso daqui é um chaveirinho. Compra pronto. Ela tem um na mãozinha, essa daqui, ó. Ai, que bonitinho. Você é só cortar e colocar na mãozinha dela, não tem segredo. Ou então, você faz uma parceria com alguém que faça aquelas bonequinhas de amigurumi, já vende junto. Ai, meu Deus, nem me fala isso. Eu adoro amigurumi. É, exatamente. Ou alguém que trabalha especificamente com essas bonequinhas menores e já faz aquela parceria bonita. Vou mostrar como que eu fiz, né? Eu peguei uma coroazinha 3D, daquelas que compra... Eu acredito que até na Santa Fé tem essas coroinhas. Eu acho que eu vi no site. É porque tem tanta coisa que eu fico perdida. É um perdida bom, sabe? Que você quer ir lá e comprar tudo. Ó, vou usar um lacinho. Simplesinho. Vou colocar no pescocinho. E ele tá pronto. Só colar na mãozinha dela. Ou colocar ela segurando. Vai do gosto mesmo. Gente, a peça tá pronta. Deixa eu erguer um pouquinho a minha... Pode subir aí pra gente ver. Aê, coisa linda. Olha aqui. Deixa eu arrumar o cabelo, né? Que ela tá com o cabelo muito lindo, muito escorrido. É, tá caindo na... Olha aqui. Tá caindo no zóio. Ai, que lindo. Olha as costas. Ó, a frente dela. Você pode colocar ela abraçando o ursinho. Você pode colocar ela segurando, igual eu coloquei a outra. Ó. O cabelinho você pode ajustar, pode colocar com cabelo comprido, cabelo curto. Você pode fazer ela negra, com cabelo black, você pode fazer ela loira. A imaginação é o céu, né? Ó, com certeza, não tem limite, ó, né? Olha as lindezas prontinhas. Olha. Que coisa mais linda! Quero ver muitas e muitas bonequinhas dessa, meninas. Marquem, Andréia, marca eu que vou adorar. Foi um imenso prazer estar com vocês aqui. Vocês são todos maravilhosos. Deixou minha tarde incrível. Linda, se pudesse, eu tava demais todo dia aqui. Olha, eu traria você todos os dias, porque é uma aula linda. Alguém até escreveu aqui, eu não consegui ler, que a gente percebe que você faz esse trabalho com amor. E isso faz toda a diferença. Eu amo, viu? Eu amo muito mesmo. Eu tenho 5 filhos. Tenho 5 filhos e eu amo. Ai, mas como você arruma tempo? Todo mundo me pergunta. Quando a gente faz o que ama, a gente arruma tempo. A gente arruma. E nem se pode madrugada. E a Tati tava dormindo, como eu falo, com a barriga na pia. E aí pegou o horário da live. Mas vai ficar gravado aqui, Tati. Toda sexta-feira, as nossas lives com a Santa Fé são às 15 horas. Tá bom, meu amor? Mas eu tô muito feliz que você chegou e que vai participar do sorteio. O primeiro sorteio, gente, é o da frase. É o da frase. Então, enquanto eu faço o sorteio da Santa Fé, vocês têm aí uns minutinhos para colocar a frase completa na tela, tá bom? Tá valendo aqui, ó, um monte de produto. Tem gabaritos, tem pacotes de enfeitezinhos para os produtos de vocês e tem DVD. Se não sair, fica acumulado para segunda-feira. E tem o sorteio da Santa Fé também. Quem que tá sentindo aí que hoje é seu dia de sorte? Comenta aqui para mim enquanto eu faço esse sorteio, hein? Vou colocar aqui a tela. O primeiro é da frase. O primeiro é da frase. Segunda-feira tem Dotan às 15 horas. A Santa Fé confirma aqui para mim que eu adoro fazer propaganda dos meus amigos, que eu amo de paixão. Dotan maravilhoso. O Dotan, a Lili, a Claudinha Pacheco, o Rogerinho. Eles, amo de paixão. Amo, amo, amo de paixão. A Andréia também, a gente não pode esquecer dela. Já tá aqui a minha tela do sorteador. A Marta falou: Deia, preciso encaminhar minha boneca que você pediu pra ver. Ah, eu quero ver mesmo. Gente, tem o WhatsApp do Artesanato na Rede aqui na página. Então é um meio da gente se falar, tá bom? Ai, meu coração até dispara. Quem tá sentindo que a sorte tá contigo hoje? Conta aí pra mim. Ó, já tá aqui. Eu vou sortear primeiro a frase. Aí coloca a frase bonitinha aqui pra mim, hein? Vamos lá. Ai, meu coração. Ai, boa sorte a todas. Vamos Laís Botelho. E olha que comentário lindo que a Laís... Laís, maravilhosa! Laís tá aí, ó. Suas peças são lindas. Amo você. Peça linda. Enquanto a Laís... a gente espera pra ver se a Laís tá aí na live. E vocês vão me avisando, viu, turminha? E coloquem a frase aí. Ela precisa colocar a frase, né? Que bacana. E deixa eu te perguntar, Tairini, tem alguma live marcada, alguma coisa marcada para você essa semana? Ou você não, tá de boa só nas suas encomendas? Tô nas encomendas, mas se tivesse eu ia fazer, porque eu gosto muito, né? Eu gosto demais. Bacana demais. Tô aqui, enquanto nós falamos, tô aqui colocando mais flores, porque eu achei que faltou flor. Eu quero flor, eu quero cor na boneca. É aqui. Enquanto a Laís escreve aí, se ela tiver aí, agora é o sorteio da Santa Fé. Gente, ou vocês entram em contato aqui com o Artesanato na Rede e a gente faz essa ponte e passa os dados para Santa Fé, ou você pode entrar em contato direto com a Santa Fé. Fique à vontade. Só não deixe de entrar em contato para você receber esse presente com tanto carinho, que eu tenho certeza que pode ser o seu início ou pode ser um complemento aí dos seus trabalhos para você fazer muito mais coisas, tá bom? Que é o que a gente quer. Se ela aparecer aí, vocês me avisem, hein? A minha turminha, principalmente, que tá de zóio aí, vai me avisando. Eu vou sortear o segundo aqui, ó. Repetir o sorteio. Vamos ver quem sai. Ê, coisa boa. Eba, mais um. Agora é a Marise, cadê? Marise Marques é a ganhadora do presente da Santa Fé. Vamos ver. Marise Marques, parabéns. E se você estiver aqui na live, você entra em contato ou comigo ou direto com a Santa Fé. Você decide, o importante é que você vai receber aí o seu presente. E aí, gente, ela apareceu? Ela apareceu? Cadê? Laís, cadê você, minha filha? Como assim? Vai perder esse presente? É, você vê, menina. Dá o seu pra mim, Laís. Laís Botelho. Eu acho que ela não tá aqui. Eu não vi nenhum comentário dela. Deixa eu voltar um pouquinho aqui no meu computador. Alguém viu, gente? Escreve aqui pra mim. Laís, cadê a frase, mulher? Laís! E é isso, segunda-feira, segunda-feira a E cadê a frase? Que você tá aí, eu tô vendo, mas cadê a frase completinha que eu sorteei? Eita, que eu sorteei, não, que eu escrevi. Eu vou te dar um minutinho para você escrever aí a frase, tá bom? E a Marise tá aqui também. Marise, parabéns. Ó, hoje tá todo mundo aqui. Que delícia de live. Adoro. É muito amor e carinho. Deixa eu aproveitar então, enquanto a gente espera um pouquinho para ver se a Laís escreve a frase ali para mim. Gente, entre no site da Santa Fé. Olha, R$ 149,90 até dia 30/9. Aproveite. Aí você fala, ah, André, mas minha região não tá participando do frete grátis. Junta aí com a turma da sua igreja, da sua rua, do seu condomínio e coloca aí naqueles grupos do WhatsApp. Gente, quem faz artesanato? Eu queria fazer uma compra porque, de repente, se a sua amiga não é do feltro, ela pode estar precisando de uma tesoura, de um pozinho, verdade, de uma agulha. E aí criança, você junta. As crianças estão em casa, as crianças precisam de algo para fazer. Exatamente, com certeza. E quem não ganhou na frase premiada, na segunda-feira tem de novo, tá? Mas eu acho que ela não tava. Ah, ela tá aqui, ó. Pronto. E, deixa eu ver. Maior variedade, maior qualidade. Não tá certa a sua frase, minha linda. Ó, eu vou até ler aqui que tá aqui, tá? Maior variedade e a melhor qualidade de feltros sustentáveis do Brasil, só na Santa Fé, tá bom? Te espero na segunda-feira, de novo, para uma nova tentativa, novo sorteio. Desejo para vocês, gente, um final de semana abençoado, de muita saúde, muito artesanato e muita coisa boa. Obrigado, Tairini, obrigado, Santa Fé. Eu que agradeço. Ó, surra de amores para vocês. Beijo. Beijo, fica com Deus.